dois, três, ajuda aí e guarda a samba para que todo mundo conheça como vai ter essa música. Vai! Esse é o som do tambor, hein? Eu vou puxar, vou puxar. Esse é o som do tambor. Quem sabe canta. Pode aprender a acender também. Todo telefone com a linterna, telefone com a luz. Todo mundo canta aí. É pra filmar, mais uma vez.